Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Não se esqueça de clicar no sino bem do lado do nome inscrito e selecione a opção enviar para mim todas as notificações desse canal. Depois você aperta o botão salvar e assim você não vai perder nenhum vídeo novo aqui do Mundo Astronômico.